Estamos de volta. Olha, eu quero lembrar uma vez mais que no dia 14, um tributo a João do Vale, viu? Lá na Associação Atlética do Banco do Brasil, viu? Festa bonita com a galera de Pedreiras, comandada aí pelo Paul Guedes, pelo Garrincha, por essa gente que gosta realmente de reverenciar o poeta do povo, não é não? Vamos à nossa conversa de pé de ouvido hoje, vamos lá? Chama aí, toca pra ir. Conversa de pé de ouvido. Patrocínio Jacaúna, móveis feitos pra durar. Meu amigo Afrânio está nos trazendo aqui um vinho francês. Qual é o nome desse vinho? Esse é um vinho francês da região de Bordeaux, é o La Croix du Duc. La Croix du Duc. Produzido por um grande produtor, Jean-Baptiste Audi, está na lista hoje. Os grandes produtores de vinho da região de Bordeaux. Sim. E hoje a gente finaliza aquela sequência, a minha viagem a Bordeaux, 15 dias maravilhosos, degustando, conhecendo esse chateau que vocês estão vendo aí, essas imagens. É. E essa semana um cliente virou para mim e falou que vinho francês é vinho aguado. Aguado. É, e meus amigos da TV Difusora, eu quero dizer a vocês que não é verdade. Vinho francês, ele não é aguado. São vinhos finos, vinhos elegantes, mas que se você quiser degustar um vinho francês encorpado, a França também lhe oferece. Também tem. Agora não dá para ficar olhando os rótulos e imaginar, ah, esse é encorpado, vou beber. Aí é bem fácil você ter uma decepção. Lógico. Então, nesse caso, é necessário consultar o atendente, o sommelier da loja, do restaurante, para pedir que você... informações, né? Exatamente, estamos lá para isso. Inclusive, vamos até Bordeaux conhecer esses vinhos para poder lhe prestar uma consultoria. Comenta essas imagens aí, ó. Então, são vinhos produzidos com muito requinte, que envelhecem em barricas francesas. Essas barricas, quando a gente fala que o vinho envelhece em barrica de carvalho, são essas barricas, que são caríssimas. E elas servem para quê, Cirilo? Para dar estrutura, elegância, aroma e refletir o chateau, de onde o vinho é produzido. É, em Bordeaux, as vinícolas são chamadas de chateau. Então, chateau em Bordeaux são as propriedades vinícolas, as mais belas, os grandes castelos. E quais são as uvas de Bordeaux, as principais uvas? Cirilo, a gente pega uma garrafa de Bordeaux, ele não fala, a garrafa não fala, não está escrito. Tá escrito. Qual é a uva que tem ali? Se é um Cabernet, se é um Shiraz? Por quê? Porque não há necessidade, a legislação de Bordeaux, ela exige que as uvas para os vinhos tintos sejam Cabernet Sauvignon, Merlot, Cabernet Franc e às vezes um pouquinho de Petit Verdot. Ou seja, Bordeaux nunca é uma uva, é sempre uma assemblagem, uma mistura de uva, porque os bordaleses descobriram e hoje eles acreditam que a mistura de uvas faz com que o vinho se complete. Uma uva dá mais aroma, a outra dá mais estrutura. Então, por isso que é a mistura de uvas. É uma combinação. Uma grande combinação. E tem gente que fala, ah, eu não bebo mistura de uva. Vinho que é misturado, eu não gosto. Fique você sabendo que os vinhos mais caros, os vinhos que são considerados vinhos de colecionadores, e também aqueles vinhos que aguentam guardar mais tempo, sabe quais são? É. São os vinhos de Bordeaux, que são feitos com combinações de uva. Chegando aí para algum... Dia 28 de maio, sábado à tarde, uma tarde deliciosa. Convido você para uma viagem à França, um curso avançado de vinhos. Vocês que já fizeram os cursos básicos, agora, dia 28, o curso avançado, com ênfase em Bordeaux. Se é nosso convidado, não falte, vá à nossa loja. Nossos atendentes estão prontos para fazer a sua inscrição para uma deliciosa tarde francesa com vinhos de Bordeaux. E também, Dia das Mães está chegando, domingo, um dia especial. Apresentei sua mãe com um belo vinho francês, elegante, para o almoço especial com a mamãe, com vinho francês. Hoje oferecemos aqui o La Croix du Duc, um vinho especial, preço muito camarada, um preço amigável, só lá na Espande, né? Aguardamos você com muito carinho, como diz o francês, à bientôt. Ah, que legal, valeu, Afrânio. Esse é o Afrânio, um homem que sabe conversar muito bem no pé do ouvido, que volta amanhã. E amanhã vai ter outra conversa legal. Conversa de pé de ouvido. Patrocínio Jacaúna, móveis feitos para durar. Eu quero mostrar as imagens aí da nossa Mack Bomba, do meu amigo Reinaldo, né? Aquele projeto bonito de irrigação artificial
que quando você vê que a natureza não está lhe correspondendo, aí você de repente vai lá, não brigue com a natureza. Tem o telefone dele aí, ó, tem o telefone. O telefone aí do projeto americano, que só a Mac Bomba tem. Tem que colocar o telefone aí, ó, viu? Só a Mac Bomba tem, 3244-0418. Esse é o telefone da nossa Mac Bomba. Chama o Transacionando, joga no ar, vamos lá. Olha aí, entre os dias 1 e 4 de junho de 2010, a UFMA sediará 15º Encontro Nacional da Sociedade Brasileira de Economia Política com o tema América Latina e Brasil na Nova Configuração do Capitalismo. E a Assembleia realiza sessão especial sobre conflitos agrários, viu? Que é uma proposta da deputada Helena Barros Riley, viu? Discutir os problemas agrários que até agora não são fáceis de resolver, né? Vamos à nossa charge animada de hoje? Vamos lá, vamos animar, vamos lá. Tobin entrevista o fenômeno jovem do momento, Justin Bieber. Vamos lá, Justin Bieber. Ele atualmente é o astro jovem de maior sucesso no mundo. Converso hoje com Justin Bieber. Que foi isso? Acontece sempre que alguém fala meu nome. Justin Bieber. Incrível, como você consegue? As garotas me amam. Mas você mal completou 16 anos, elas deviam dizer que gracinha, que fofo, que cuti-cuti. Não, é! Hormônios. Enrola já alguma coisa? Não, vou me manter virgem até o casamento. Por quê? Porque é a coisa certa a se fazer. Segundo a igreja? Segundo os Jonas Brothers, eles disseram isso e bombaram. Peraí, quer dizer que virgindade tá na moda? Tá. Deixa eu ver. Nick Jonas! Kevin Jonas! Vampiro Edward! Desculpa, é que eu não li, só vi os filmes. É bate-bola, jogo rápido, o que te faz sorrir? Meu cabelo. Não entendi. Com esse cabelo, se eu não sorrir, a galera vai pensar que eu sou emo. Só um hábito. Banhos longos. Entendo, na sua idade eu também era virgem, o jeito era... Boa noite.